Opa, como vocês vão? Tudo jóia? Bom, o Blox Fruit é um dos jogos mais jogados do Roblox, com mais de 500 mil jogadores jogando todos os dias, com atualizações atrasadas, desenvolvedores que banem que mostram os bugs que estão no jogo e seu PVP totalmente desequilibrado, que faz vários jogadores se frustrarem e quererem jogar outros jogos dentro do Roblox. Mas agora vem o problema: qual jogo devo jogar? Qual jogo é tão viciante como o Blox Fruit? Então, galera, hoje eu vim aqui ajudar vocês. Irei falar jogos que, na minha experiência, que eu joguei durante 7 anos no Roblox, eu gostei demais de jogar dentro do Roblox ao ponto de sumir do Blox Fruit durante 7 meses em 2024. Mas antes de começar o vídeo e falar os jogos, eu queria avisar que eu criei um Discord novo pro canal, onde vai ter meus vídeos novos, call para jogar com o pessoal do canal e até mesmo conversar comigo. E se vocês realmente gostarem do Discord, vocês começarem a entrar, eu sempre vou estar atualizando eles para que vocês se sintam à vontade e sempre socializem por lá. E agora, sem enrolação, bora pro vídeo. Deixa o like. Então, começando com o primeiro jogo, nós temos o Creatures of Sonaria, um jogo de sobrevivência com vários monstros chamados Sonar, onde seu objetivo é sobreviver, crescer, fazer missões e desbloquear animais super raros e fortes dentro do jogo. Ele vicia bastante na hora de você upar, fazer as missões enquanto você junta dinheiro e batalha contra outros animais. Cada monstro tem sua habilidade especial, sendo elas poder soltar sua própria cauda, ficar invisível, escalar paredes, voar, nadar, planar, entre muitos outros. Dá pra passar um bom tempo nesse jogo sem enjoar, conversando com pessoas, upando seu bicho, escutando música e até mesmo fazendo trades com as pessoas, coisa que é bem melhor do que o do Blox Fruit. Esse jogo tem muitos eventos mensalmente, então você não vai ficar sem conteúdo nele, então já tem aquele meu selo de batata. Bom, sem enrolação, bora pro próximo jogo. Bom, partindo mais para o foco de PVP, temos o Jujutsu Shenanigans, um jogo focado em Battlegrounds com seu principal tema, o Jujutsu Kaisen, onde todos os personagens são de Jujutsu, sendo eles o Gojo, Itadori, Akari, Megumi, Mahito e o Chozo, que é o mais novo personagem do jogo que ainda está em beta. Todos os personagens têm suas variedades de combo, estilo de jogo e habilidades especiais, e o jogo contém emotes bem engraçados para complementar sua diversão. Nele, existe uma aba para procurar e entrar em mapas feitos por outros jogadores, contendo mundos diferentes e modificados, e para criá-los é bem fácil, é só você usar sua imaginação e o modo de construção dentro dos servidores VIP, que como bônus são de graça. Bom, na minha experiência, esse jogo tem uma gameplay muito fluida, ele literalmente é bem difícil de enjoar com seus amigos, então ele tem o meu selo de batata. E como bônus, ele atualiza todo mês, diferente de um jogo por aí. Bom, agora sem enrolação, bora pro próximo jogo, que ele é tipo um Red Dead Redemption. Bom, para os fãs de Red Dead Redemption, nós temos o The Wild West, um jogo estilo faroeste onde você é um cowboy que vive na cidade de Bronze. Seu objetivo é ter as melhores armas, vender foragidos ou ser um foragido. Ser um grande minerador, ter o melhor cavalo do jogo, caçar animais, explorar o mapa e interagir com outros jogadores. Sua gameplay é bem calma, a não ser que esteja acontecendo uma guerra no servidor. Bom, esse jogo tem bastante atualização, ele não é tão abandonado, ele antes era pago e agora está de graça, então ele vale muito a pena pelo seu tempo. Bom, nele a gente tem muitas variedades de coisas para fazer, sendo a principal deles caçar animais e tirar PVP com uma grande variedade de armas. Bom, ele é muito legal na sua parte de exploração, já que ele é um jogo de mundo aberto. Sim, um jogo de mundo aberto no Roblox, só não tem história, né, porque é jogo online. Bom,
O seu principal é você ficar rico, ganhar armas e você ficar forte para tirar PVP com outros jogadores. Porém, ele também tem sua parte PVE, onde você tem que caçar animais como jacarés, ursos, bisões, cervos e vários outros que eu não lembro quais são, pois tem muito tempo que eu não jogo ele, mas isso vem de uma lembrança minha de 2022, 2021 que eu jogava ele. Bom, o vídeo vai ficando por aqui, pois eu não quero alongar ele muito, tem vários e vários jogos que eu quero falar do Roblox. Porém, hoje em dia eles estão muito saturados, ou eles fecharam, ou não tem jogadores. Então, bom, eu espero vocês no próximo vídeo. Valeu, falou e tchau. Deixa o like.